Mercado Central, para quem e para quem? Meu nome é João Vieira Vasconcelos Soares, da turma terceiro ano B. Hoje nós vamos falar da nossa visita do Mercado Central. Ele é aberto ao público, criado em 1929. A maioria dos produtos do Mercado Central que são vendidos é o queijo. Algumas lojas do Mercado Central são passadas de pai para filho. Antes do Mercado Central ser construído, ele era um campo de futebol. Eu achei muito legal nossa visita também, porque eu gostei da variedade de alimentos, de artesanatos, de produtos que vendem lá. Eu gostei da parte dos bichos, porque eu gosto muito de bicho, eles são fofinhos. Alguém quer falar? O Mercado Central é um patrimônio público há muito tempo. Por causa de cidades, ele vem muita pessoa. E ele é visitado muitas vezes. Quando o Mercado Central ele fecha, ainda tem algumas pessoas lá para adiantar o trabalho de amanhã limpar as lojas. E lá tem muita gente que entra, mais de 100 pessoas. E lá é feito como se fosse um quadrado. O Mercado Central tem uma diversidade muito grande de objetos a serem vendidos, tipo animais, comidas, artesanatos e etc, outras coisas. O Mercado Central tem umas 400 lojas, 500 lojas, assim, por aí. O Mercado Central ele foi construído em 1929 e hoje ele já tem 90 anos. O Mercado Central, ele é muito grande, ele tem vários corredores e antes ele era um campo de futebol do América. Às 6 horas da tarde, da noite, ele é fechado ao público, só que lá dentro ficam vários funcionários limpando, organizando as barracas, várias coisas assim. O Mercado Central tem vários tipos de variedades e ele é diferenciado. Ele se localiza no centro de BH. Quando a gente visitou ele, a gente descobriu que tinha vários presidentes. E algumas comidas do Mercado Central, o Mercado Novo também abastece ele. O Mercado Central também tem uma escola lá de culinária para quem aprender lá. E também vende muita coisa lá. E o primeiro nome do Mercado Central foi Mercado Municipal. Antigamente, se você cortava o cabelo, você ganhava abacaxi. O Mercado Central é o terceiro melhor mercado do mundo. E o Mercado Central, a maioria dos produtos dele são de Minas. Existem artesanatos, restaurantes, queijos, cachaças e produtos feitos com leite. Vários são culturais aqui de Minas. Lá no Mercado Central, não tem comida só do Brasil. Lá tem alguns restaurantes japoneses, várias variedades de outros países. E antes o Mercado Central era aberto. E antes do Mercado Central ser como ele é hoje, ele era um pouco mais simples, ele tinha umas barraquinhas, era tipo uma feira, antes dele ser como ele é hoje em dia. E teve uma época que um prefeito de BH resolveu vender o Mercado Central. Então eles compraram o Mercado Central e tiveram meio que um prazo de 5 anos para cobrir 4 mil metros quadrados, mais ou menos. O Mercado Central ele tem várias rampas e elevadores de acesso e qualquer um pode visitar ele. Cristiano Machado criou o Mercado Central. Tem algumas lojas no Mercado Central que parecem bem pequenas, parecem cabanas. Lá no Mercado Central, algumas lojas são passadas de pais para filhos e outras as pessoas compram. No Mercado Central tem um moço que ele é conhecido como Mané Doido, porque ele jogava tomate nos amigos dele. Tem até um restaurante que chama Mané Doido. Antigamente, as feiras eram separadas umas das outras. Agora elas são tipo vizinhas. Uma aqui, outra... uma do lado da outra. Tem algumas lojas que
tem algumas coisas para os cegos. Tipo, a gente foi numa loja que tinha uma almofada escrito uma palavra e atrás tinha um braille. Então tem algumas lojas que colaboram com o cego, uma empresa de cegos. E dentro do Mercado Central, nos corredores, cada corredor tem o seu cheiro. Tipo as lojas do queijo. Aí tem um cheiro de queijo. E o Mercado Novo dá as coisas deles para o Mercado Central. Para arrumar, pegar algumas coisas para fazer, vender. Também tem o auditório, que eu esqueci o nome. E cada corredor do Mercado Central tem um segurança para manter a segurança do Mercado Central. No Mercado Central tem um auditório que às vezes tem umas palestras lá. Por causa da segurança que o Mercado Central tem, alguns vendedores deixam suas mercadorias para fora das lojas. Tem um corredor do mercado que só vende coisa de madeira. Essa foi a nossa visita ao Mercado Central e aguardamos mais novidades.